Salve galera, eu sou o Boto BC, começando mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, é o seguinte, hoje o vídeo vai estar pancada. Chega aí, gordinho, chega mais. Por que que o vídeo vai estar pancada, mano? Porque eu vou contratar um cara pra trabalhar comigo. O que que tu acha? É bom, né? Porque daí fica menos pesado pra mim. Como é que é? Nada. Pesado é você. Ah, gulosa. Parece o seguinte, vou ser bem franco pra ti. Que foi? Com quem que nós tá aqui hoje? Posso falar? Pode, mano? Deve. Tá com o Diego e com o Gabs. Quem que é o Gabs? Trabalha lá pro... Piloto Cobra, aquele que cai direto de moto. Bota ele caindo de moto aí, editor. Você viu ali, gordinho? Vi. Piloto Cobra. E o, sabe, sabe quem é o Diego? Sei também. O Diego é esse que tá passando agora aqui, ó. Esse aí é o Diego. Cara. Prostituta. Mano, mas a parada é o seguinte. Você sabe que os meninos estão viajando, né? Sim. O Renato sim. E os outros meninos. E eu tô querendo contratar eles pra trabalhar pra nós. É? Mano, eu tô cansado. Eu preciso de um guia. Eu tô cansado. Precisa de um guia turístico aqui em Londrina. E eu tô muito cansado. Você vive cansado. O que, que é isso aqui? Ei, ô gordão, é o seguinte. Que? Vamos lá chamar os bichão? Vamos. Tá, vamos lá então. Rapaziada, eu vou sentar ali na mesa. Ó, eu vou sentar na mesa lá no campo, vou passar direto sem olhar pra eles. E daí tu manda o Diego lá, daí vai chamando um de cada vez, tá? Fazer a entrevista. Tipo uma empresa? Claro, eu sou o patrono. vamos lá ver, mano. Seguinte. Ó, eu já. Eu não posso falar com vocês agora que eu tenho uma reunião. Tá? Mano, tem uma reunião. Olha que lugar top, viado. Olha o lugar top. Lugar top, hein, mano? É, tem um vídeo aí, eu pescando um crocodilo. Seguinte, gordinho. Pode mandar o primeiro que eu vou entrevistar. Qual é o primeiro? Manda o Diego boca de sino. Tá. Rapaziada, eu vou tentar oferecer um dinheiro aqui pra ver se ele topa sair do Renan e trabalhar pra mim ou não. Eu tô com a porva mesmo, eu quero gastar dinheiro rasgando. Brincadeira, tamo pobre, eu vou pagar em comida, né? Tá vindo. E aí, gordinho, senta aí que você é meu assessor, senta ali do ladinho. Ele ficou reinando. Como é que é? Reinando. Já? Dá uma advertência. Já vai, posto. Ô, Diego, senta aí, preciso falar contigo. Mano, é o seguinte, vou ser bem franco pra ti. Tu trabalha pro Renan Fiorin. Aham. Que o Renan Fiorin, pra quem não sabe, é esse menino que tá aí, ó, aparecendo. Seguinte, quanto tempo você trabalha pra ele? Quanto tempo? Ah, com o Renan, eu acho que eu entrei pra trabalhar com ele ali em 2021, acho. 2021? Nossa, ano passado. 21, é. É, porque as outras vezes que eu vim aqui, eu nunca tinha te visto. Não? Não, eu vim bastante vezes, agora poucas vezes que eu vim esse ano, daí eu tinha te visto já, né? Mas é o seguinte, cara, ele tá viajando, né? Dá. Te levou? Não, deixa eu... Então, você conhece o Balneário? Não, em Balneário não. Quer conhecer? Mesmo? Claro. Você vai levar pra lá? Porra, mano, tô te falando. Lá tem praia, tem... Ah, cala a boca, desgraçado. Fala. Tem praia, tem mulherada, tem... Tá, tem mulherada? É, gordão. Não. Seguinte. Exato. Feliz, falo de mulher. Mano, é o seguinte, vou ser bem franco pra ti. Quero fazer uma proposta pra ti aqui, que agora eu tô com a porva, tô entrando pro Caçadores de Lenda Elite, né? Vou alcançar todo mundo, porque eu sou bandindim. Você já é o... Como é que fala? O... Dos Elite lá, o que manda nos Elite? Eu sou o líder, né? É o da líder? Dani e do Bruno Barreto. Eles que se cuidem comigo, porque eu sou mal e brabo. Mas é o seguinte, mano, eu tenho uma proposta. Quanto você tá ganhando comigo hoje, gordo? Só pra tá comigo. Pode falar em pode falar. Ou em dólar? Não, fala em real. 5 mil. 5 mil reais. Só pra me acompanhar nos lugares. Não vão querer ficar me assaltando por aí. Porque... Para de cuspir no meu telefone, mano. Merecido, né? Merecido. Mas é o seguinte, quero fazer uma proposta. Como ele tá viajando, você tem que saber que se eu viajar, você vai junto. Certo. Tem disponibilidade. Uhum. Eu tô fazendo o que o Renato fez comigo. Ele fez isso comigo. Tem um vídeo lá no meu canal. Bota aí a thumb, editor. Essa é a thumb que o Renato fez comigo. Ô, Diego, é o seguinte. Vamos fazer um teste enquanto eles estão viajando. Eu te dou... Ele tá te dando 2 mil reais? Isso. Eu pago o dobro. 4 mil reais pra começar a gravar, fazer vídeo, tirar thumb, aquela coisa gostosa, né? Tem um lugar legal que eu vou levar também, ele, anos 60. Conhece, gordo? Não. Não conhece? Ah, não, te levei lá ainda? Não. Eu? É, eu não. Não? Ah, então... Tá deu de chinelo aí? Não, eu tô de tênis. Que quis tênis? Já tá usando Nike. Antigamente usava sapato de madeira lá no Pará. Vou oferecer o pra ele? Mas 4 mil reais. 4 mil reais, tá bom. É. Tu trabalha de quê? YouTube? Sou youtuber, né? Tu ganha em quê? Dólar. Ah, então tá. Espera. Por quê? Porque eu também, tu me pagou esses dias, né? Não, esconde isso aí. Não pode ficar mostrando. É o troquinho. É, não posso ficar mostrando, senão o pessoal vai falar aí. Daqui a pouco bate a federal, vai dar um problema. Vai ter receita em cima. Não, eu quero saber de ti, você vai topar? Mas vamos, Eu acho assim, ó, que, cara, tu tem futuro, eu vejo um futuro brilhante pra você.
com um pescador. Certo. Não, vamos fazer uma. Vou fazer uma proposta. Vou tomar você no Renan. Vamos. Por enquanto que ele tá viajando, entendeu? Certo. Se você gostar, você continua. Se você não gostar, você continua com o Renan, entendeu? Beleza. Eu não vou fazer você se vestir de mulher. Tá bom, então. Tá? Coisa já, boa. Já é um começo bom. E você também tá querendo um funcionário, gordo? Tô. Vamos contratar mais um? Vamos, né? Ô, Gabs, faz favor. Faz favor. É barbado ainda. Hã? É barbado, parece. Só que é o seguinte, não me dá uma moto pra ele, tá? Tá. É, já tá tudo o jeito que ele levantou ali, já levantou bem na boca do torto. Ô, Gabi, beleza? Já. Como é que você tá, bem, pai? Sim. Tranquilo? É o seguinte, mano, tu trabalha pro Gui, né? Exatamente. Gnobre. Conhece o Gnobre? Sim, conheço. Gnobre, esse menino que tá aparecendo aqui, ó. Esse é o Gnobre, entendeu? E é o seguinte, ô, Gabi, quanto você ganha, mais ou menos? O Diego ganha R$2.000, ele falou. Você, mais ou menos. Em média... Isso também? R$2.000 também. É, tô precisando de um funcionário. Tu também, gordo? R$4.000 também? Eu já vou... Não, porque eu tô ganhando 5, aí daí fica 13,5 pra mim, 1.800 pra ti. Mas é o seguinte... Mas... Como é que é o horário? O horário é... Eu acordo meio-dia, e tu pode chegar lá em casa uma hora, e depois... de eles, hein? É. Merenda toda hora, porque eu como toda hora na padaria. Tem vale chinelo? O que tu acha? Vamos fazer uma. Ó, nós temos alguns dias pra fazer isso aí enquanto os meninos estão viajando. Se você gostar, fica com nós. E vai estar na casa do mesmo jeito lá. Se você não gostar, continua com o Gui. Eu já vou pegar, já vou trabalhar com o outro já. Você já vai pegar? Já. Ah, mano. É um teste. Eles estão viajando mesmo? É, velho. Eu acho que eu também vou abraçar, hein? É, claro. É, das né, umas. Tem um horário de descanso. Ah, tem dia que ele dorme até quatro da tarde. Tem um horário do descanso. Ah. Que é porque o gordo é igual um panda. Um panda, um urso panda. É, não transa e só dorme. E... É, quem disse que eu não faço nada? O quê? O panda não faz. Mas tá em extinção? Faço. Ah, para. Não vai ficar bravo. É, eu vou lá que tá certinho que eu também sou gordo, mas essas partes. O que você acha? Contrato Gabs? Não, não. Dois mil. Horário de café é mais 2 horas. É, não, primeiro tu vai chegar 1 hora da tarde, aí chega, né? É. Aí depois... Aí chega, lógico. Vai chegar 1 hora mas da tarde. Mas 1 hora da tarde já tem que chegar comida. Tu vai chegar comida? Eu vou chegar comida, mesa, então. Então vai chegar comida. Ô, que tanto japonês que tem aqui. Pra espécie pag, né? O Jaspio. Tá aleatório. Sério, viado. Ó, o que vocês acham? Vamos dar ali? Mano, tá tranquilo. Tudo bem, ó, por mim. 1 hora, né? É, 1 hora chega, comido. 3 horas. É, café. Isso. O gordo come toda hora, viado. 2 horas de café. O gordo come toda hora. E 5 horas vai embora. 5 horas vai embora. Quer ver quando ele faz os vídeos dele tomando caldo de cana, que não é caldo de cana, é chope, né? Mas então, ele então fala que é caldo de cana. Ele bebe, mano. Ah, é um tanque de cana. Vamos testar? Vamos, testar? Dá pra fazer experiência. É, fazer experiência, hein? Fechou, gordo? Fechou. Tá contratado? O Diego vai trabalhar pra mim, novo funcionário, e o Gabi pra ti. É? Demorou. Mano, se não gostar. 2.000 eu aumentei agora. Aumentou? R$2.000. R$2.000. Cara, esse gordo tá com a grana, meu amigo. Não, mas às vezes a função é. Lá você chega 9 horas, 8 mas horas. Mas por que o Boto contratou você e não eu? Ué, tu tá desmerecendo? É porque eu gosto de uma boquinha não. Mais rosada. Gosto dos olhos verdes, né? Ai. Esses olhos verdes seus. Gosto tem gosto, né, gordão? E por que o Gabi, você falou... Porque o Gabs é gordinho. É porque ele é gordo. Mas daí é porque ele usa chinelo, né? Não, a galera não vai entender. O Gabs, ele tem um bocado de requisito bom. Vai me acompanhar no lanche. Ei, a galera não vai entender esse negócio de chinelo, eu vou falar pra eles agora. É o seguinte, pode falar? Não. Quer que eu conto do chinelo? Não. Ah, gordinho. É porque uma vez o gordinho tava andando... No descalço, shopping, descalço, no descalço. Shopping. Tava indo pro banco. Ia ser demitido. Tava indo pro banco. Já vinha na suspensão, já. Primeiro dia eu já ia pegar uma... E na hora que passou na porta do banco e enroscou o chinelo, porque tinha um prego. Ei, ô, gordinho. Era por causa disso. Mano, você tá me devendo. Se eu contar essa do chinelo, vai dar um vidão, mano. Tá louco. Vidão, viado. Eu tenho a do chinelo, o que mais que eu tinha que contar? Eu não lembro. Ah, do namoro. Que namoro? Meu namorado. O namoro. Não, eu namorei só uma vez. Daquela vez você saiu correndo pelado e eu gritando, agora é minha vez. Não, eu namorei só uma vez. Como é que é? Boiola. Calma,
boca, gordo, desgraçado. Ei. Tá contratado. Cala a boca, para de barulho. Ei. Eu não entendi essa, Gabi. Então, velho. Nossa, ficou vermelho, viado. Loucura minha. Aí, ó, é porque ultimamente eu caí de moto, eu tô meio ruim da cabeça, hein? Mano, você, agora. Mano, vocês entenderam, né? Agora é minha vez. Ô, oh, Gabi, essa foi embora. Essa foi embora. Mano do céu. Fechou, vocês estão contratados. Vamos começar a trabalhar. Eu ouvi falar que o Renan agora vai virar barqueiro lá na Amazônia. E o Gui? É, ele é pirangueiro. O Gui falou. Eu acho que também, eu não sei. O Gui ele vai trabalhar pegando... Mano, eu queria tanto mergulhar com os botos e não consegui. É, lá tem a lenda do boto. Por lá quê? Tem... A galera tá perguntando porque eu não fui viajar. Vou explicar o porquê eu não fui viajar rapidinho. Seguinte, mano. Eu não fui viajar porque estava muito em cima do laço. E eu já tinha pegado as passagens para minha mãe e para minha filha. A minha mãe e minha filha, hoje elas embarcaram e estão retornando a Balneário, né, gordo? Mas elas ficaram 6-7 dias aqui comigo. Eles viajaram num dia, no outro dia eu já tinha que buscar minha mãe e minha filha, que elas estavam vindo para cá, já estava tudo arranjado, já estava comprado e eu não pude ir. O que foi? Não, é porque... Daí eu tava pensando que por causa da irmã, né? É, da irmã. Que irmã, os caras é vibrado da minha irmã. Até eles verem a tua, né, velho? É, a tua namorou com um açougueiro, né? Sim, é né? Carne que não acaba mais, né? Ah, é? Aham. Uhum. Esse dia ele teve que não subir. Não trabalho com carne, mas eu vou alimentar. Esse dia o cunhado do gordo teve que subir em cima dela pra limpar o umbigo dela. Oh, de tão grande que a desgraçada é. Tu já viu um elefante? É a mesma coisa. É minha irmã, mas ela tem a tromba embaixo. Oi. É. Ah, gordo, sai fora. Rapaziada, é isso aí, mano. Vou finalizar o vídeo, tá contratado, então vamos gravar agora. Você tem que gravar vídeo, viu? Vamos gravar. Fechou? Vamos gravar vídeo. E por que que nós estamos aqui hoje? Porque hoje eu vim dar aula pra vocês como pescar. Porque nós vamos pescar, galera. Então no próximo vídeo vocês vão ver a pescaria. Só que tem um problema. Ah. Vai pegar umas coisas do Renan. É. Vai dar ruim? Eu tô louquinho pra quebrar as coisas dele agora. Ah, mano, ele que vai se fazer. Ele bobeia o pesco dentro do aquário dele. Acho que não. Fazer de isca. Os peixinhos estão assim, ó. Os peixinhos, só levando os peixes. Mano, então é isso aí. Contratado, vamos gravar os vídeos. E é o seguinte, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Até o próximo vídeo. Mano, a pescaria, tu sabe que o pai aqui pesca, vai arrebentar. É nóis, mano. E tamo junto, é nóis. E fui.